Fala, rapaziada do canal 06, tudo bem com vocês? Prazer, meu nome é Henrique, sejam bem-vindos ao canal. E no vídeo de hoje, bora de revisão da NH190. E dessa vez aí é a revisão de 12 mil quilômetros. Marquei aqui na loja da Dafra da Avenida João Dias para fazer a revisão. E finalmente, né, eles já estão atendendo, até porque eles estavam passando por reforma e já normalizou já. Da última vez aí eu fiz a revisão na loja da Lapa, e pra mim é muito longe, né, mais de 30 minutos aí de caminhada, sendo que tem a loja aqui perto de casa. Aqui é bem mais fácil. Já tem uma rapaziadinha ali esperando já. Provavelmente ali são quantas? Duas motos. Vou ser o terceiro. E naquele padrão, né, rapaziada? Vou estar gravando aí pra vocês o que vai ser feito na moto. E também questão de valores. Quanto que eu vou pagar. Certo? Bom, rapaziada, a moto tá ali, ó, fazendo a revisão. Aí assim que eu cheguei aqui, ó, acabei encontrando um inscrito aí, ó. Tudo bem, rapaziada? Tranquilo? Esse é o Marcos. Fazendo a minha primeira revisão de 1000 e acompanhando o Uno, ele fazendo a de 12 mil da dele. E ó, antes de comprar a moto, ó, acompanhando a maior tempo pra saber se a moto é boa. E ó, qualidade. Ele já é um inscrito aí no canal, tava comentando ali comigo. Assim que eu cheguei, ele já veio me cumprimentar, né? Que ele... foi uma coincidência ter me encontrado aqui. Aí ele veio trazer a moto dele pra fazer a revisão de 1000 km. Aí ele falou que comprou a moto aí através dos meus vídeos. Pô, gratificante demais. E aí, tá curtindo a moto? Mano, a moto é top. E, cara, adquiri uma dica, né? Conhecimento. É, com o Uno, colocou a gente no grupo, né? E, ó, vocês não se esquecem de se inscrever no canal do cara, hein, mano? Porque, ó, qualidade, dica é com ele mesmo. Aí, ó, pega a dica. Mais um aí, ó, que comprou a moto aí com o Antônio através dos meus vídeos. A moto dele tá ali, ó, fazendo a revisãozinha. Tá do lado da minha. A minha é aquela lá no fundo lá, ó. A dele é aqui do começo. E é assim que a loja ficou após a reforma, com o fim da parceria da Dafra com a TVS aqui no Brasil. No showroom a gente só vai encontrar agora as motos do modelo da marca Sim. Mas eu fui informado que mesmo sem essa parceria, a Dafra vai continuar prestando todo o serviço de manutenção, peças e até garantia para os proprietários da Apache. E nesse dia da gravação tinha bastante scooter, até porque estava para chegar um lote novo da NH. Da cinza, NH da azul. Seria legal se tivesse NH vermelha. A vermelha, querendo ou não, o pessoal gosta bastante, hein? Se trouxesse uma vermelha para cá... Comercialmente falando, as cores preta, cinza, branca, são cores que vendem mais, por quê? Porque são cores neutras, né? É. No pós-venda, vermelho e azul é um gosto particular, né? A pessoa tem que chegar, né? Eu gosto de azul, eu gosto de vermelho, entendeu? Quem gosta de vermelho é prato cheio, tá? Mas assim, eu acho que a preta, a branca e a cinza são mais fáceis de vender. Mas vai ter novidade por aí. Bom, rapaziada, moto revisada, bora. Tô aí também junto com o Marcos, inscrito aí no canal. Comprou a moto dele aí através dos meus vídeos. Gratificante demais, mano. Tá ligado? Tá curtindo a motoca, ele comentou ali comigo. Veio trazer aí pra fazer a revisão de 1000 km. E é isso. E vamos lá, rapaziada. O que que foi feito aqui na revisão de 12 mil quilômetros? Aquela revisão padrão, né? Que vocês já conhecem. Foi trocado o óleo, completado o líquido de arrefecimento, teve o aperto dos parafusos, o ajuste e a lubrificação também da corrente. A única coisa que eles fizeram de diferente foi trocar a vela. Como vocês podem estar vendo aí, a vela já estava desgastada. E como tem que ser trocado com 12 mil quilômetros, já estava na hora ali de fazer a substituição.
Agora a próxima troca aí da vela vai ser com 24 mil. Até lá tem chão. E vamos lá, rapaziada, falando em valores. O valor inicial aí dessa revisão era de R$310,50. Isso porque, além dessas coisas que já foi feito na moto, o mecânico também me chamou para falar que teria que substituir algumas outras peças. Custa R$63. Pode ser que eu aperte ali e ele não pegue o osso, entendeu? Porque ele já tá te passando. Aí no caso fica o bujãozinho, mais a pastilha. Mais a pastilha. Sua revisão ela é R$210,50. Aí teria mais esses valores agregados dependendo do valor da pastilha. Tipo, a pastilha você aprovasse, entendeu? Certo. Pode ser então da potência mesmo? Tá. Eu vou editar aqui com a potência do bujãozinho, aí eu te mostro o valor que fica. Tá certo. Perfeito. Como vocês viram aí, eu também tive que fazer a substituição do bujão ali, do dreno do óleo. Já estava desgastado, e então se colocasse de volta, ele não pegaria às vezes o aperto. E consequentemente ficaria vazando o óleo. Então já aproveitei para trocar logo, para não ter dor de cabeça. E só esse bujão aí custou R$63. Também teve a substituição ali das pastilhas de freio traseiro. Ali eu já estava ciente que já estava gasto, já estava chegando no limite. E eu acabei optando ali em colocar da marca Potenza, que é uma marca boa, um bom custo-benefício. A pastilha custou R$100. Teve também um acréscimo ali de R$10 na mão de obra do mecânico. Então aí de uma revisão que inicialmente era R$310,50, teve um acréscimo aí de R$173. Totalizando R$483,50. Para quem tiver curiosidade aí, só a vela custou R$113, tá? Se você quiser comprar a parte aí na Dafra. E vamos lá, rapaziada. Passando aí para avisar para vocês que essa aí foi a minha última revisão na concessionária. Até porque a garantia da minha moto acabou. E como eu estava fazendo essas revisões só durante a garantia, não faz mais sentido eu continuar. Até porque eu tenho meu mecânico de confiança. E como eu tenho um manual ali de manutenção preventiva, ele mostra as peças e a cada quilometragem que você deve trocar, né? Cada peça. Então é só seguir o manual que não tem erro. E vou ser sincero, a garantia, manter as revisões na concessionária ajudou bastante. Até porque quem acompanha aí no último vídeo viu que eu tive um problema aí com a NH190, onde ela estava esquentando, por conta de um problema na ventoinha do radiador, que não tava mais funcionando, né? Deu pau no caso. E como eu tinha feito todas as revisões na concessionária, a Dafra aí acabou cobrindo a peça por uma outra dentro da garantia. Então eu não tive nenhum custo. E para você ter noção, a ventoinha eles não vendem a parte, né? Geralmente ela vem com a peça inteira, completa, junto com o radiador. Então, era uma peça aí de mais de R$1.000. Foi algo ali que eu consegui economizar, porque eu tinha as revisões na concessionária. Então, para você aí que tá afim, né? Comprou a moto agora e quer manter a garantia, assim como eu mantive. Espero que os vídeos aí que eu fiz ajude bastante vocês, até porque, né, você tem dúvida do que vai ser feito na moto, o que vai ser trocado, questão de valores, já dá aí para vocês terem uma noção, certo, rapaziada? O Marcos aí, ó, através dos meus vídeos, ele tava em dúvida da moto, comprou a moto, tá curtindo demais. E aí, top? Oh, eu te coloquei no grupo lá, mano. Aí você dá uma olhada lá depois.
E bom, rapaziada, é isso. É, em questão da concessionária da John Dias, né? A da Lapa também, as que eu fui atendido, né? Eu não tenho o que reclamar. Sempre fui bem recepcionado. É, como eu tenho o costume aqui no da John Dias de levar, então, vendedor Antônio sempre bem atencioso ali, dando total suporte. Eu não tenho o que reclamar assim do pós-venda. Também não tenho o que reclamar assim de serviço mal feito dos mecânicos. É, eu não tive nenhum problema assim em relação a isso. Falou, mano. Prazer, hein? Então, eu não tenho o que reclamar assim em questão da concessionária dos serviços que foi executado na minha NH, certo? Mas é isso, rapaziada. Como eu tenho o meu mecânico de confiança e já acabou a garantia, então não... Eu vi que não tem mais necessidade, certo? Então, pra você aí que comprou a moto, tem no canal a revisão de 1.000, 3.000, 6.000, 9.000 e agora a última, a de 12.000. E é isso, rapaziada. Vou ficando por aqui. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam do valor da revisão. Também dos valores aí das peças que foram cobradas aí, como vela, o bujão ali do dreno do óleo, até mesmo as pastilhas. O que vocês acharam aí em questão de valores? Saiu caro? Tá dentro ali do orçamento? Deixa aí nos comentários. Sugestões para próximos vídeos, deixa aí nos comentários. Se você não me segue lá no Instagram, segue lá, dá uma moral. Chama lá também se você tiver alguma dúvida, que eu consigo estar respondendo todos vocês aí por lá também, certo? Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e que de alguma certa forma aí tenha ajudado vocês. Mas é aquilo, se por eventualmente aí acontecer de eu ter que levar a moto lá na concessionária algum dia, eu vou estar gravando aí também pra vocês, certo? Então é isso. Fiquem todos com Deus. Valeu, falou e fui!